grana. Vem cá, tá cheia da grana, hein? Pra fazer uma piscina dessa. Alguém processa. Pobre, quando tá com dinheiro, é processo. Tá bom? Eu meti o processo porque eu fui fazer o parto da Chubaquira, me deixaram com duas gases aqui dentro, ganhei dois panos de chão que eu tirei e ainda fiz o piscinão. Vem cá, Graça, por que que tu colocou o nome da criança de Chubaquira? Tu acha bom isso? Geralda, tu acha bom? Então não se mete. Botei em homenagem às duas coisas que eu mais amo no mundo, que é a minha Chubaca e a Shakira. Chubaquira. Olha só, tu tá cobrando pra entrar aí? Toma, relaxa que na tua idade tá pagando meia. Vem cá, Graça, e eu na minha idade, pago meia também? É, paga meia usa sunga geriátrica. Ah, porra. Mãe! Para de falar assim com meu pai. Ah, chato, agora, ô, Geralda, tem que cobrar mesmo, querida. Quer o quê? Quer de graça? Minha querida, isso aqui pra fazer esse piscinão foi uma luta. Mas a minha vida está sendo uma luta. Olha, é só porrada, Britney. Se eu for fazer a retrospectiva da minha vida, tem que ser no canal de luta. Por isso que engordou, né? É, por isso mesmo que é tanta... Eu não tô gorda. Eu estou inchada das porradas da vida. Acho que eu tomei umas porradas também, mãe. Não, tu tomou foi uma surra mesmo. Papo sério agora, hein? Isso aqui é um empreendimento da minha mãe e eu vou lá dentro colocar o biquíni no meu corpício. Tá maluca? Tá maluca? Quê? Bota o biquíni no corpo e a canga na cara. Ah, mãe. Vai, pra garantir. Olha só. Uhul! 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 Vou dizer. Eu vou colocar meu biquininho fio dental, porque hoje, meu amor, eu vou colocar meu bloco na rua. Não, com fio dental não é broco, né? É a bunda mesmo. Pra teu governo, minha querida, o meu biquíni ele é todo bordado com motivos do mar. Ah, que bom, né? Que pra piranha mantém a temática. Aê, mãe! Uhul! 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 Quero ser segurança dessa piscina aí. Quer ser segurança? Ué? Os homens é que vão segurar direto tua mulher aqui, ó. Segurar minha mulher? Vou enfiar o cacete, irmão. Qual que tu não tem? Cacete. Aqui, ó. Vanessão lá de Vila Isabel me emprestou. Ai, gente, que saco. A marra tá um grude, não tô aguentando. Tá falando na cara. Ah, é? É isso aí, né? Uhum. Tu tá achando que tudo é belo? É! Deixa eu falar contigo aqui rapidinho, cunhada. Sem querer te ofender, é uma dica. Tá. Essa cruz no meio do teu peito tá parecendo uma cova. Tá? Dois morros e um buraco no meio. Ah, só uma dica. Invejosa, hein? Ô, mãe! Merra! Ô, mãe! Yeah. O Michael tá copiando o meu modelo. Ô, sua ridícula! Eu até pensei em copiar, mas no meu corpo eu aperfeiçoei. Ô, Michael, por favor, né? Se recomponha, bro. Você recomponha? Cala a boca, Marraia. Cala a boca, tá? Tá pra nascer o homem que vai me domar, meu bem. Tá? Eu tô vivendo a era do empoderamento, querida. Ah, tá? Eu sou livre. I am free! Ué, Michael, pede de quem então que tu quer um noivo? Ah, pra passear de carro. Pra bancar ele, né? Mas eu não sou interesseira, não. Não, não. Tá bom. Olha só, gente, vou até ajustar a situação, hein? Vou já explicando, hein? Vamos acabar com o tumultinho aqui. Daqui a pouco a gente vai acabar de encher a água da piscina. E eu sei, a vida é muito curta pra sair da piscina pra fazer xixi. Mas vamos pro banheiro, porque vai ficar quente, tá um calor da porra, manter a temperatura boa, tá? Tá certo. A gente criou aqui os banheiros químicos, ó. Como vai ser? Tá tudo aqui, ó. Daqui a pouco vamos lá pra dentro, que a gente tem uma reunião de família pra poder falar do empreendimento. Vambora. A gente tá na piscina. Vambora, vambora pra dentro. Vambora. Vamos pra dentro, porra! Senta aí, eu tô falando uma vez só. Ai, vai pra dentro. Gente, vamos parar de gritar que a Chubaquira tá dormindo. A Chubaquira tá dormindo, porra! Ela vai acordar, caceta! Acordou. Vai. Põe lá pra dentro. Põe essa bebê lá pra dentro. Pelo amor de Deus. Sinceramente, sinceramente. Quantidade de peito é esse? Não sei o que é isso. Olha aqui, essa louça, hein? Ninguém lava essa louça, né? Eu não lavo.
lavei. Não lavei porque eu fiz as minhas unhas de porcelana, amor, pra inauguração do piscinão. Não posso. A louça também é de porcelana e não se estraga, então tu pode lavar. Ô, é. Oh, mãe, eu super acordei com vontade de lavar a louça hoje, sabe? Mas acabou a água. Acabou a água. Vai lá, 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 vai lá. Pelo amor de Deus, né? Mas volta, mãe, a gente tem muita coisa pra viver, meu Deus do céu. Calma, Michael. Para aí, para aí. Olha eu. Porra, porra. Deu outro susto. Olha aqui, ó. Gente, a água acabou. Como é que a gente vai encher essa piscina se a água acabou? Meu Deus do céu! Se você vê alguém conversando com um saco de cimento, não chama essa pessoa de louca. Ah. Ela só tá querendo um pouco de concreto. Eu tô cansada, gente. Água mole em pedra dura, tanto bate até que acaba a água. Se não pedrardes a tua pedra, não saberás o duro que és. Portanto, não é duro, é mole. Mateus, versículo 7. Ô, mamãe, eu posso conseguir um carro-pipa pra senhora. Se é água que tu queres, é água que terá. Gracinha! Gracinha do meu coração. Minha coisa querida, meu tesão. Ah, mãe, que bonitinha a poesia dele. Aqui, mãe, aproveita meu pai. Talvez ele possa ajudar a gente com esse negócio da água. Com a água ardente, né? Nossa. Pelo amor de Deus, gente. Aliás, ardente é uma coisa que eu não tenho ficado há tempos. Ó, que Moacir não... Ô, mãe, por que a senhora não manda a Moacir embora? Eu tô querendo mandar a Moacir embora, mas não consigo. Eu não consigo. Por que não? Porque marido hoje em dia tá igual emprego. Tá difícil de arrumar. Isso é verdade. Sinceramente. Não, e na boa, cara. Esse negócio da chubaquira, ela me cansa pra cacete também. Uhum. Não, me cansa mesmo. Pra tu ver, meu mamilo tá igual o bico de fogão velho. Bico de fogão velho? É, tudo entupido. Não, não tem condição. E é bom porque eu moro assim. Enquanto o pai, ele pelo menos ajuda, entendeu? Como assim, mãe? Você falou que nem sabia quem era o pai da chuba. Não, eu não sei, mas enquanto eu não descubro, ele faz a vez. Tô escutando, tô escutando. Ó, escutando. Que bom, que bom, senão ia ser broxa e surdo. Mãe, e aí, vai querer ou não vai querer o carro-pipa? Ficar sem água nesse calor é que nem peru no Natal, uma hora assa. Entendeu? Entendi, entendi. Pode deixar. Peru daqui não funciona, pode até torrar, se quiser. Me dou uma fia. Ah, e aí, vai querer ou não? Eu vou querer. Mas tu não tem coisa errada nesse negócio, não, né, Pedro? Desde quando eu mexo com coisa errada? Desde que tu nasceu. Desce o carro pipa. Ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. R$3 o litro! Olha aí, olha aí, olha aí! Ops, Sueli, me esclarece aqui uma coisa. Que foi? Essa água aqui da piscina é da boa, ué? Pá, tu podia ser até água do Valão, que não tinha problema. Para! Para de se debater, parece peixe sem oxigênio. Uhum. Porra! A minha parece pobre? Não parece não, mãe, são... Atenção, atenção, miçanga, colares, adereços, etc. Quem gostaria de dar uma olhadinha no material? Eu gostei desse branquinho aqui, me vê quatro. Eu queria piercing íntimo, sabia? Você tem? Quero adereçar minha Chewbacca. Queremos, sim. Trabalhamos tamanho PM ou G? É, GG. Tá bom, tema. Mãe, oi, que economiza, que é? Brother, sacou? Tá. Eu quero botar o José Carlos pra nadar. Hã? Quem? Ai, quem Marraia, é? Quem é esse tal de José Carlos? Me explica. Tu não sabe quem é o José Carlos? Meu peixão, ó. Ah! Você sei. Vai dar o tibum. Joãozinho. Vai dar o quê? Um tibunzinho. Filho meu que entrar na piscina vai tomar-lhe um tibunzinho. Ah, não. Ei, credo. Nada a ver. Tá. Ainda bem que eu não sou sua filha, hein? Mas como se fosse, tá? E aí, pra manter essa bunda, tem que comer, ó. Ô, oh. Oh, mãe! Que é? Isso. Ah, isso, gente. Aqui, mãe! Essa canga é só pra proteger a cara do sol mesmo, né? Não, pra proteger o sol da tua cara. Se tu mostrar a cara, o sol... Mete o pé. Mãe, quero avisar, tá? Que eu não quero mais ser salva-vidas. Porque agora eu quero salvar o meu bronzeado. Chata. Ai, que ótimo. Não, não é chata, não. É ótimo. Eu não sou chata, não. Não é chata, não. Tu vamos parou? Vamos parou. Que é bom, porque tá todo mundo salva-vida, é bom que ela vai virar a mulher da finança. Vai isso. Cobrar todo mundo aí, ó. Pega mulher que é... finança, Oi, a mulher da finança. É, vai lá. Vai pegar o dinheiro e cobrar pegar todo o mundo. Dinheiro. Que os pessoal quer usufruir, quer botar linguiçinha pra coisar e não quer pagar. Dá o dinheiro. Aqui, ó. Vambora. Ó, é aqui, bom. Ó. A Sara é boa com o negócio de dinheiro, que ela sabe abrir a caixa de administrador. Oh.
Olha aqui, ó, dá licença. Ô, Sonara, vem cá. Foi que tu não tá fazendo porra nenhuma? É, vai lá embaixo pra ir no mercado com esse dinheiro aqui. Aí compra as coisas mais de urgência da casa. É arroz, feijão, camisinha. Camisinha? Claro, que eu já vi um homem bom ali. Uma mulher prevenida vale por dois, né?